Salve, salve, meus pimpolhos, queridos e queridas. Muito boa tarde para todos. Estamos iniciando aqui mais uma livezinha no meu e no seu, no nosso canal, no Massage Carlos na Voz. E hoje vamos estar jogando esse jogo aí, ó, Immortals Fenyx Rising. Joguinho que entrou, acho que foi ontem, no Game Pass. E cara, já me ganhou por essa trilha sonora, tá ligado? Eu aprecio esses tipos de jogo que trazem a mitologia, que nem God of War. E esse jogo aqui, mano, eu tava vendo um pouquinho dele e parece ser bem interessante. Então, decidi estar trazendo aí pra gente juntos começar a jogar ele, beleza? Então vamos iniciar aqui apertando A. Vai dar uma verificada ali no conteúdo adicional. E vamos embora, tropa. Eu já gostei da trilha sonora, mano. Sou muito fã de trilha sonora de jogos como Battlefield 1. Battlefield 1 tem uma trilha sonora muito boa. E é isso. Vamos no normal, né? Dificuldade normal. Só arrumar aqui, dar uma olhadinha no chat. Arrumar aqui. E vambora. Certinho. Ai, ai. Vamos lá. Vou clicar aqui em normal. Dificuldade do inimigo padrão. Regeneração de vida somente barra afetada. Vigor padrão, dano de queda padrão, sem auxílio e cronômetros padrão para desafio mítico. Tá bom, né? Dá uma olhadinha aqui para ver se tem alguma parada. Poseidon, sacudidor da terra, zelosa Artemis, de mira letal, que consegue alvejar até o coração de um beija-flor. Todos porcos, todos eles, sei que está aí. Aproxime-se! Socorro! Alguém me ajude! Alguém! Nada disso é culpa sua. Você é a vítima. Todos os mortais são vítimas. Criados na fábrica de ossos dos tolos. Reflexos imperfeitos de um espelho partido. Eis os seus deuses. Esta matou 6 crianças inocentes para saciar sua fúria. Eles discutem. Partem de inveja, traem, brigam e matam. São cruéis, vingativos e egoístas. E, como calcanhar de Aquiles, suas fraquezas vão condená-los à ruína. Eu não tenho tais fraquezas. Todos sucumbiram. Agora resta apenas uma entre mim e a reparação do Olimpo. Apenas o mais imundo, arrogante, tacanho e pretensioso filho de Cronos. Aquele que me aprisionou sobre a terra. Ninguém menos que... Zeus! Que saudades de você, Prometeu. Meu primo favorito. Você me acorrentou nessa rocha pra uma águia comer o meu fígado. Foi por amor, né? Ah, sei. Você precisa da minha ajuda. Tifão está livre. Você já lutou ao lado dos aliados dele e os titãs. Tem que convencê-lo a se render. Não é tão simples. Ele bloqueou até o meu poder de vislumbrar o futuro. Não consigo ver nada. Manda ver.
me incinera. Não consigo! Ele tirou meus raios! Me tirou tudo! Os outros deuses desapareceram! Recorra aos mortais. Tarde demais! Todos aqueles parasitas maus, imbecis e selvagens viraram pedra! Um desses parasitas maus vai salvar você da sua burrice divina! De burro! Só tenho que estar nas cavalariças de Algias. Os mortais nunca serão nada além de um erro. Quer fazer uma aposta? Se eu estiver certo, o pecado de roubar o fogo e ajudá-los a sobreviver terá sido uma bênção. Você acha seu castigo injusto? Um pouco exagerado. A aposta está feita. Se vencer, revogo a punição e o liberto do castigo. Mas, se eu vencer, você vai me ajudar a deter Tifão, custe o que custar. Muito bem. Que a história de Fênix seja minha redenção! Agora, não me venha com histórias! Quanto tempo isso vai... durar? A história começa no mar. O navio trazia os vitoriosos de uma batalha distante, mas acabou surpreendido por uma tempestade. O mar ficou agitado e revolto. As ondas quebravam-se em espuma. A linha entre o céu e o mar desvaneceu. As cristas das ondas gigantescas quebravam sobre depressões quase tão profundas quanto o Tártaro. Isso é o que eu chamo de descrição elaborada. É uma arte. A questão é... o navio não teve a menor chance. É a tempestade deletou. O sol iluminou os poucos sobreviventes. Entre eles, a de menor patente era uma escudeira que sonhava com a guerra, mas jamais vira uma batalha Espere, sequer. Não me conte. Vamos lá. Oh, uma Kratos nascendo. Cabelo tipo... não, tem que ser cabelo de guerreira, mano. Cabelo de guerreira. Sim. O rosto de... um rosto que vejo na minha mente. Um rosto... Olho azul? Olho verde. Esmeralda. Esmeralda. Um bronzeado, como eu na praia. Bronzeadinho de lei, né? Sobrancelhas... de cria. Grossas, estilo Narciso. De cria. A tempestade! A tempestade! Acorde! Eu tenho que acordar! Isso. Ali, posso vê-la nitidamente. Entre eles, a de menor patente era uma escudeira que sonhava com a guerra, mas jamais vira uma batalha sequer. Cheia de histórias, não de façanhas. Fênix. De onde tiraram esse nome? Fênix? Parece o som que um pássaro idiota faz quando arde em chamas. Uma grande idiotice. Se bem que... melhor anotar a ideia. Levada a uma praia desconhecida, Fênix acordou. Ah.
esmeralda ficou bonito, hein? Ó. Oh. Locagos! Capitão! Alguém está me ouvindo? Parece que a única saída desta praia é subindo o penhasco. Vamos ver se tem alguma melhoria gráfica aqui, mano. Porque eu tava vendo, acho que tem desempenho e qualidade. É aqui, ó. Acho que eu vou no desempenho mesmo. Vou deixar como tá. Vamos lá. Pelo menos fica ali no 60 FPS cravadinho. Ah, ela tem um certo vigor ali, ó, pra escalar, ó. Esperar recuperar aqui. Ih, rapaz. Um soldado ali que já virou pedra. Fênix avistou o capitão e os outros soldados ao longe. Apesar de ofuscada pela luz, ela quase conseguia vê-los acenando e chamando por ela. Fênix! De novo! Você pode não ser o seu irmão Ligiro, mas ainda assim será útil para nós. Segure meu escudo e vê se não deixa cair dessa vez. Não vi que você estava aí. Não se incomode com ele. Isso é só inveja. Não é sempre que alguém tem um irmão como o seu. Ah, ela tá lembrando, né? Locagos! Locagos! Consegue me ouvir? Você está gelado. Que magia é essa? Ligiram. Onde está você, irmão? Sem arma e sem rumo, Fênix estava vulnerável. Eu tenho que ficar calma. Preciso seguir o treinamento. Encontre Ligirão. Use a busca para localizar objetivos. Vamos lá. A bússola tá aqui na frente, ó. A espada do meu irmão! Não! Ela já viu que deu ruim, né, mano? A espada tá ali. Guerreiro sem sua espada não é boa coisa. Ficou só o cotoco, mano. Ligiram! Irmão! Você sempre foi o meu herói, minha estrela guia. Vou trazer você de volta. Eu juro. Cara, comecinho de jogo. Tô curtindo muito, velho. Será que ela vai conseguir arrancar aí? Fênix jamais empunhar a espada sagrada. Um presente de Aquiles por bravura em batalha. Mas ela se encaixou perfeitamente em suas mãos. Boa. Como se tivesse sido forjada para isso. A espada de Aquiles, hã? Seu irmão deve ter se saído bem nas batalhas. Tem algo errado com a sua voz? Nunca ganhei uma espada. É só isso. Fênix olhou adiante. Ela não estava só. Pelos deuses! Fique longe! Ela empunhou a espada, pronta para lutar pela primeira vez.
começou a se lembrar do treinamento. Rapaz, devo ter uma visão mais clara do terreno lá de cima. Espadinha boa, hein, cachorro. Observe a área a partir de um bom mirante. A bússola indica que é 125 metros, então... Let's go. Só alguma coisa aqui. Legal. Mensageiro dos deuses. Essa é a maior estátua de Hermes que eu já vi. Quem será que a construiu? Cercada de desafios e totalmente só. A jovem heroína estava determinada a salvar seus companheiros e seu irmão. Essa parte é chata, não dá pra pular? Não, ela é importante pra criar o clima. Já vimos que o cogumelo aí, quando o vigor tá baixo, ele ajuda a recuperar. Tô vendo que tem uma parada aqui, mano, então acho que não dá nada eu cair por aqui. Boa. Vamos descer, minha garota. Pode descer. Isso, jovem. Vou pegar cogumelos aqui. Coletar o máximo, né? Que eu não sei ali na frente o que vai acontecer. Então é bom coletar. Agora minha dúvida é... Eu vi um negócio ali, ó. Brilhando. Eu vou tentar cair, né, mano? Vamos ver o que acontece. Tem um vigor pra nadar também, ó. Ué. Será que morre? Ah, ela se afoga. Pô, agora então tem que ir rapidão, hein? Pra chegar ali, velho. Só tem duas vidas, ó. E o Viago brilhando ali, mano. Eu queria realmente pegar aquilo. Porque eu percebi que aqui tem um tempo exato, mano. Se você vacilar... Tem que ser um tempo exato. De novo, bichana aqui. Bora. Tem algo ali em cima ali, ó.
James, meu velho amigo. É uma honra, enfim, conhecê-lo pessoalmente. Só não conte a ninguém que conversei com você. Já me encrenquei bastante lá na aldeia por decorar histórias em vez de trabalhar na terra. Sem falar nos outros soldados. Bom, aqueles não gostam mesmo de uma boa história. Boa. Vou pegar esses cogumelos, a gente já olhou no mirante ali. Ambrósia. Tem cheiro de mel. Do primeiro dia da primavera e do meu primeiro beijo. Tudo em uma coisa só. Fênix se meteu com ambrosia também? Prometeu. Ambrosia. Está com medo, Zeus, de perder a aposta? Até parece. Ela nem pode usar. Ainda. Cara, será que eu tenho que subir ali, velho? Eu vou ver daqui, mano. Depois eu vou ali. Muito louco, hein, mano? Caramba, que joguinho da hora, velho. Deixa eu ver uma coisa aqui. Fica melhor pra vocês. Vamos tentar qualidade aqui, mano? Vamos ver. Ah, não, não, não. Vai ter que reiniciar tudo. Deixar no desempenho. Eu baixei um pouco o brilho. Tá um pouco nublado aí pra vocês. Vamos ver aqui como é melhor... Onde é melhor escalar pra não cair daqui, véi. Porque ela tem um tempo de vigor, né? Então, se a gente despencar daqui, já era. Vamos aqui. Boa. Malandro. O destino de Fênix estava ficando claro. Até agora, você só me mostrou uma guerreira mortal que lutou de verdade uma única vez. E Tifão fica mais forte a cada hora. Não brinque comigo, Prometeu. Eu juro que essa guerreira será nossa salvação. Se ela fracassar e Tifão nos derrotar, Zeus, rei dos deuses, o mundo mergulhará no caos. Um templo de Apolo. Se tiver um oráculo ou vidente, talvez me ajude a desfazer essa maldição. Um grifo? Mas eles não são reais. Me solta! Socorro! Ei! Eu vou salvar você! Estou indo! Preciso achar um jeito de chegar na fenda. Temos um inventário aqui. Ah, tá. Tem as habilidades ali, ó, que a gente libera. No ar. RB pro lado, RB pro lado, RB pro lado. RB pro lado, RB pro lado, RB.
defesa. Muito bom, mano. Como é que eu vou descer? O lago! Top, hein? E lá hora, e lá hora. Como a ser? Pule no lago abaixo. Vamos ver onde que tá esse lago. É aqui? Então vambora. Fênix sentia a espada de Ligiron a cada passo. E o peso era uma lembrança do fardo da responsabilidade. Ah, Aquiles! E você deu sua espada para ele? Calma, a pergunta aqui é... Por que razão alguém receberia uma espada de Aquiles? Ah, bem, como oferenda. Apenas uma oferenda de rotina de alguém... que olhou nos seus olhos e lhe disse que você era especial. Por isso... Eu deixei uma rosa no peitoral dele. Caiu um cisco no meu olho. Continue. Beleza, investigue o brilho estranho na ilhota. Vamos lá. Adamantina, metal dos deuses, se ofereceu à Fênix, como se quisesse ser forjada em algo de maior grandeza. Ai, desculpa, pessoal. Quase que me voe. E agora? Será que vai ter que fazer tudo isso? Ah, não creio. Meu Deus. E agora? Será que é por aqui mesmo, mano? Parece que sim, hein? Parece que é por aqui mesmo. Vou pegar o outro aqui. Vamos deixar nada pra trás, né? Que a gente não sabe. De repente isso pode mudar muita coisa. Vamos lá. Parece que é por aqui. Vamos ver. O que é mais seguro? Ferrou.
Será que é isso aqui, mano? Olha lá, você consegue, minha querida. Boa. Ih, rapaz. Ela vai cair. Ah, tá. Agora eu sei. Agora sim, garoto. Tudo ficou mais claro. Ah. Agora eu descobri o comando aqui, velho. Tem que segurar o comando, velho. Caramba, mandou o bichão pros ares, velho. Ah, o brilho é ali, ó. Na verdade é mais de um brilho, né? Ué, investiga o brilho. Certo, vamos lá. Ué, desafio fracassado? Como assim? Tente novamente. Como assim, mano? Ah, não, velho. Pareceu fracassado, não entendi. Vamos lá, vamos lá. O bagulho é cheio de enigma, velho. Vamos lá.
Beleza. Ah, mano. Beleza. Será que tem que ir... Ah, tem que ir correndo muito rápido, pelo jeito, mano. Mano, que isso, velho? Já sei, já sei, já sei. Vamos com calma. Será que dá pra destruir isso aqui? Não dá, né? Vamos lá. Moedas de Caronte. Uma moeda estranha com a marca de Caronte. Até isso o Tifão roubou? Caronte estava poupando para fazer a ponte. Certo. Ter poderes míticos. Coletar as paradas aqui. Sabia que isso ia ser importante. Coletar o máximo possível. Bem, o brilho tá ali pra baixo. Será que se pular no lago dá alguma coisa? Acho que não, né? A gente pulou aquela hora. Bora. Beleza. Chegamos. Olá! Você consegue me ouvir aí? Estou indo! Achei seu machado! Fênix se aproximou do machado, sentindo que a arma a chamava. Parece o machado de Atalanta. Deve ser uma cópia, mas... Porém, antes que Fênix conseguisse pegá-lo, o machado foi dragado para o fosso por uma força assombrosa. Quem bate a minha porta? Ixi, é um mano. Ninguém. Lá, hein? Acha que vou cair? Tifão, é o Tifão. Que velho! Entre aqui neste instante, disse o Ciclope ao navegante. Vambora, né? Bom, e esse é o fim de Fênix. Você leva jeito para contar histórias, não vou mentir. Teve umas partes bem arrastadas, mas você prendeu minha atenção no final. Aposta perdida. Pague o que me deve. Venha me ajudar a derrotar Tifão. A história ainda não acabou. Está longe de acabar. Mano, eu pensei que era o final do jogo, cara. Mano, olha isso. Subiu uns créditos ali, ó. Inventor de torturas. Trollou, velho. Trollou. Eu pensei que era o final do jogo, mano. Falei, não, não acredito. Que lugar é esse?
Passagem no abismo. É, pelo jeito aí nós vamos ter que passar por três lugares. O abismo é um deles. Colete o machado. De fato, que lugar estranho era aquele? É o Tártaro. Onde foi exatamente que Fênix pousou? No Tártaro. O abismo asqueroso onde prendi Tifão. Ele deve ter aberto fendas para as câmaras do submundo quando escapou. Você sabe disso, eu sei disso. Pode falar. Fênix estava no... Claro. Odeio você. Mas você não ficou intrigado? Não. Prossiga. Ah, um baúzinho. Porção de vida, porção de vigor. Porção de vida e porção de vigor. Boa, boa, boa. Entendi. Aquilo ali deve ser espécie de checkpoints. Só acredito que a gente vai ter que dar um pulão pra lá, ó. É agora, hein, tropa. Não era. Era. Ah, o checkpoint aí, ó. Pois bem. Garoto. Eita. Ah, tá. Não, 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 volta. Será que isso aqui vai descer, mano? Boa. O que é isso? Asas? Fênix passou as mãos sobre elas e notou que estavam faltando algumas partes, como se tivessem sido arrancadas. Parecem feitas à mão. Como será que funciona? Se é que funciona. Uau! Funciona o mesmo. Mais ou menos. Machado. O machado de Atalanta. Caçadora letal. A mais veloz entre os heróis. Morta pelas mãos de Tifão. Eu não a transformei em leão? Você transformou muita gente em muita coisa. Preciso parar de beber. Ó o machadinho. Nossa, ficou louco, hein? Thank you.
Ai, pegou. Joga seu poder, jovem. Quero te matar no seu poder. Ah, pegou de novo. Joga o poder. Vai, filhão. Acabou sua magia? Toma. Quase. Magia. Vai, vai, joga, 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 joga. Achei aquela magia da hora, mano, que ele taca. Dá pra reverter ela. Vai, filhão, agora. Filho, ah, pegou errado. Já era. Vai, você está de pé. Eu sinto algo a mais em você. Lógico, mano. Você mexeu com a braba. Tá de brincadeira. Uma faísca do meu raio. Dispersa. Oculta por Tifão. Acabou. Fênix virou cinzas de Hélio. Só eu posso lidar com esses raios. É mesmo. Joguinho top, hein, mano. Jogo top. Mentira. Jogo top. O poder sobrecarregou o Fênix. Ela não vai conseguir suportar. Tchauzinho, galera, não deixa mortal. De seguir o canal aí, mano. Então, de repente, tanto aqui na roxinha quanto no YouTube. Segue nós aí, mano. Dá uma ajuda aí, uma força pra gente. Elas foram feitas para suportar tempestades. Isso não jogo pode top, ser possível. Mano. Não me arrependi de ter baixado ele. E mesmo assim, isso é só o começo. Jogo com mitologia é sempre da hora, né, mano? God of War que o diga. Tendo mergulhado no abismo do Tártaro e vivido para contar a história, Fênix saiu triunfante. Por enquanto. Aonde foi aquele estranho que eu estava perseguindo? Sumiu. Com as asas, ela vai conseguir atravessar a antiga ponte voando para descobrir. Eu jamais usaria uma coisa que achei pelo chão. Vai saber onde isso aí esteve. Em muitas noites, Fênix contou histórias de um gênio, um inventor chamado Dédalo, e suas asas sublimes. Talvez alguém tenha copiado o desenho, pensou Fênix. Pura sucata! Será que é amaldiçoada? É isso, galera. A gente parou aqui agora nessa missão.
Beleza? A gente fez quase uma hora de live aí começando esse jogo. Que pra mim é um jogo top. Agora a gente vai ter que ir pra lá. E isso a gente vai fazer na próxima live, beleza? Vou estar subindo esse vídeo aqui. Pra quem não conhece meu canal na Twitch, ele tá aí no card do canal do YouTube, beleza? Então clica lá. Lá eu faço live todo dia. E depois você já deve estar assistindo esse vídeo aqui na live, mas depois vou estar passando esse vídeo aqui, subindo lá no nosso canal também, beleza? E a gente vai continuar a saga aqui nessa próxima missão. Aí a gente vai fazendo assim, umas livezinhas e umas gameplays de aproximadamente uma hora, para também não ficar tão cansativo assim, tá bom? Paramos aqui na parte de cruzar a ponte quebrada, na oportunidade de ouro. Estamos aqui na região da fenda. Certo? Esse aqui é o jogo Immortals Phoenix Rising. Acho que é assim que fala. E é isso, mano. O jogo entrou aí acho que ontem no Game Pass. Muito legal, mano. Muito bacana. Tem modo desempenho, qualidade. Joga aqui. Ele roda aqui nos 60 FPS. Tô jogando no Series S. Espero que vocês tenham curtido até aqui. Não esqueçam de seguir o canal. Os nossos canais. E também deixar aquele like bacana, tá bom? Um grande abraço pra vocês, eu volto daqui a pouco, valeu e vamos jogar. Beijo no coração.